canal. Tudo bem com vocês? Porque eu estou ótimo, graças a Deus, né, gente? Melhor agora. Galera, hoje é um dia muito legal, porque hoje eu vou fazer mais um vídeo de slime aqui no meu canal. Olha que maneiro, gente. Mas antes de vocês assistirem esse vídeo, deixe seu like, aperte o sininho da notificação e se inscreva no meu canal pra me ajudar, né, galera? Então, bora rodar a vinheta! Galera, eu encomendei esse kit maravilhoso da Slime Kids Brasil. E eu vou mostrar tudo o que vem dentro dessa caixa. Nossa, eu tô muito ansioso. Olha só, galera. Vem cola branca, ativador, que é bórax. Nossa, gente, olha o tamanho dos tubos, galera. Vem cola transparente, duas colas transparente, colinha de isopor, que parece com aquele vídeo da moeba crocante, gente. Olha que da hora. Tem essas bolinhas que eu amei, que eu acho que eu vou usar ela pra fazer slime, que é colorida. Olha só, gente, que bonitinhas. Além da colorida, vem todas essas: amarela, branca que nem a outra, mas menor, rosa, pink, azul e verde. Ainda tem os corantes. Olha só, gente, vem 5 corantes. Ó, vem rosa, pink. Eu amo rosa, pink. Tem amarelo. Olha que no vídeo da slime foi amarelo, azul, violeta, e também tem verde de folha, verde cor de folha. Nossa, galera, e também tem os glitters e uma garrafinha que eles dão de brinde. Olha que legal. Além desses outros produtos, vem balinhas. Que delícia, daqui a pouco eu vou comer uma. Também vem bórax. Como eu já tenho esse bórax grandão junto, eu vou guardar esse pra quando eu fazer outro slime, eu usar esse, tá bom? E também vem esse potinho, que quando a gente quiser fazer uma slime pequena, a gente faz aqui nesse potinho. Então, é esses. Pra mim fazer esse slime de hoje, eu peguei do meu kit a cola transparente, as bolinhas coloridas de isopor, que linda, a amarela e a branca. E pra dar cor no meu, na minha slime, eu vou usar o corante verde. E também tem o bórax. Então, bora começar? Galera, eu vou colocar a cola toda, que eu quero ela bem grande, gente. Olha, vai ficar muito grande. Galera, agora eu vou colocar o corante, umas 3 gotinhas. Pronto, já foi 3. Mais um, pronto. Galera, agora bora mexer. Olha que cor bonita, galera. Cor maravilhosa. Pronto. Já mexi bastante. Agora bora colocar o bórax. Eu vou colocar uma tampinha. Vou colocar mexido. Olha, gente, como tá pegando a consistência, galera. Olha só. Colocar mais um pouquinho de bórax. Galera, o importante é que vocês têm que saber que não pode parar de mexer, que tem que mexer bastante. É demais, galera. Já adquira seu kit. Gente, realmente gruda muito, mas agora eu vou mexer com a mão pra pegar a consistência, pra dar liga. Ô, produção, coloca mais um pouquinho aqui de bórax. Pra pegar a consistência, mais um pouquinho. Eu coloco aqui. Olha que da hora! Como tá ficando, olha essa cor. Verde claro.
conforme a gente colocando bórax, fica mais branco. É tranquilo se você deixar um tempo parado, aí ela fica na cor transparente como tá. Tá bom? Não precisa se preocupar. Galera, agora tá começando a desgrudar da mão. Olha só. Ó, ó, olha só. Vocês perceberam que conforme a gente mexendo bastante, ela vai pegando cada vez mais a consistência, gente. Olha. Se vocês não gostarem da cor, vocês colocam mais um pouquinho de corante. Mas eu quero que ela fique transparente. Eu não quero colocar muito corante. Entendeu, gente? Galera, como vocês podem ver, já pegou a consistência e tudo. Não tá mais grudando, gente. Olha só como ficou linda, ó. Galera, agora eu vou colocar as bolinhas de isopor. Ó. Olha só, gente. Que legal. Galera, agora bora fechar ela aqui. Olha só, gente, ficou muito massa. Gente, eu amei, amei mesmo. Olha, gente, olha os barulhinhos aqui, que gostoso, ó. O segredo é mexer bastante, aí não gruda na sua mão, galera, ó. Olha, que demais. Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, vocês colocam aqui no comentário. Se vocês querem ainda que eu faça a moeba caseira, que nem aquele lá, que é aquela moeba caseira amarela. Ou você quer que eu faça mais vídeo com os produtos da Slime Kids Brasil. Aí eu faço pra vocês. Mas deixe seu like, aperte o sininho da notificação, assim vocês não vão perder nenhum vídeo, galera. Então comenta com todos os seus amigos, com as suas avós, com todo mundo do planeta. Então, tá, tchau, gente, deixa o like, muito like mesmo, vocês vão me ajudar muito. Eu tinha encerrado o vídeo, mas eu decidi colocar um glitter e olha como ficou. Ficou super bonito, ó. Olha só, vou explicar pra vocês verem. Ficou muito brilhosa. Mas, gente, um beijo e até o próximo vídeo, tá?